Hoje, a Rita e o Filipe querem mostrar que o casamento não é um fim, muito menos um começo. Esta é uma cerimónia mágica e especial. Já se escolheram um ao outro e hoje estão a celebrar algo que já começou e que vai continuar a crescer ao longo dos anos. É de minha livre vontade casar contigo, Filipe Manuel da Silva Carreira, Ana Rita Nunes dos Santos.